Fala pessoal, videozinho rápido aqui pra vocês, né? A respeito de um barulhinho, ruído estridente metálico, diferente do que esse motor já tem, característico, né? Um barulho mais estridente, mais alto, tava me incomodando. Fiquei até meio que preocupado, achando que poderia ser alguma coisa no motor. Inclusive algumas pessoas já relatam esse barulhinho metálico, mas ele não vem do motor. Pelo menos no meu caso, olha onde é que ele vem. Dessa pedaleira desse lado aqui. Esse pino que faz nesse barulho aqui, ó. Aí quando acelera, quando reduz, escuta bastante, acima de 100 km por hora. Reparem que esse aqui tem esse jogo, né? Porém, o do lado esquerdo não tem. E ó, esse pino também, ele não fica pulando como o outro. Isso aqui só se eu forçar pra cima. Eu vou ter que arranjar um jeito de fixar mais esse pino aqui do outro lado, né? Pra ver o que é que eu consigo fazer. A moto também suja, né? Então, uns dias aqui sem água e eu sem tempo para lavar também. Não tem como manter limpo direto, né? A moto tá fazendo agora em média também 33,7 km por litro. E essa é a quilometragem que a gente tá. Valeu pessoal. Até a próxima. Quando eu achar a solução para esse problema, eu posto no canal.